melhoras. Atenção, senhores passageiros. Acabamos de chegar. A posição sairá dentro de 3 minutos. Fiquem afastados das portas. O trem completará o percurso da linha em 45 minutos. Distribuição Network. Versão brasileira VTI Rio. Atenção, senhores passageiros. Acabamos de chegar. A posição sairá dentro de 3 minutos. Fiquem afastados das portas. Sexta-feira, 13. 13 horas.